partido Podemos saiu hoje, 30 de agosto de 2024, às ruas para fazer a sua campanha eleitoral. Mas o local mesmo, dizia, a região escolhida foi a cidade da Amaxixe, onde os membros do partido Podemos organizaram uma marcha entre ruas e avenidas para mostrar aos potenciais eleitores que, na verdade, a festa já começou e o Podemos promete melhorar a vida da população da província de Inhambane. Porque é só hoje? Bom, na verdade, é só hoje. Hoje estávamos mesmo a nos organizar, como sabem, houve atraso naquilo que é a disponibilização de fundos por parte da Comissão Nacional de Eleições e o que fez com que chegássemos este atraso. É verdade que já vínhamos trabalhando, mas aguardando sempre a disponibilização de fundos por parte da Comissão Nacional de Eleições. É esta razão que nós vimos e primeiro deveríamos esperar mas por conta para que do grande os fundos poderoso sejam realizados e a partir firme, disso podemos avançar em alta, para que consiga ver que não tenho medo de nada. E o povo está aqui conosco. Então, vocês também devem ter esse coração de ser patriota para lutar pela defesa desse país. Quais são as principais promessas que podemos trazer para poder garantir o voto para o seu candidato como seu partido? A primeira promessa que nós temos é o próprio controle do voto. Estamos preparados a todos os níveis para garantirmos que o voto do cidadão não seja extraviado na urna. Estamos preparados também em nível daquilo que é o próprio material de propaganda e também dentro dessa preparação nossa, sempre priorizando questões ecológicas. Isto é, não estamos muito preocupados em sujar as paredes, porque sabemos muito bem que isso mais tarde tem consequências para os donos daquelas paredes. Por isso a nossa aposta é muito mais para uma campanha ecológica. Exatamente. Mas em termos daquilo que são as políticas públicas, caso esse apoio ao Venâncio Monjane, ao Partido Podemos, vença essas eleições, o que vai lhe trazer de novidade para a população em especial da província de Inhambane? Não há dúvida. Em termos daquilo que são as promessas para a população da província de Inhambane, a primeira coisa é que nós, como Podemos, poderemos devolver aquilo que são os recursos aos nativos da província de Inhambane. Isto é, poderemos, com a exploração daquilo que é o gás natural, a partir de Temã, garantir que boa parte daquilo que são as receitas provenientes da extração do gás natural possa pertencer efetivamente aos moradores do Brasil de Temã. E também temos a questão da exploração de areias pesadas em Xangão. Estas areias pesadas, a sua boa parte dela terá que voltar para aquilo que são as despesas locais dos moradores das próprias comunidades. Melhorar a vida da população é o principal, mas a mensagem que foi deixada é mesmo esta. Dizer que o partido Podemos inicia oficialmente a sua campanha aqui na província de Inhambane e também está a trabalhar em todos os distritos e neste momento já a organizar os candidatos delegados de fiscais de candidatura para as assembleias de voto. Luciano da Conceição para Âncora Mídia de Televisão.